vida melhor. Ele vai te dar. Deus vai te dar uma vida. De Deus. Deus vai te tirar de quem? Deus vai te dar. Deus vai te dar saúde. Ele vai te libertar da cascasca. Deus vai entrar na tua vida. Ele vai entrar na tua saúde. Quando ele vai fazer na tua alma, ele vai entrar no teu coração para tu se libertar dessa cascasca. Na miséria. É isso mesmo, você tem que aceitar Jesus. Eu amo ele. Mas você tem que aceitar Jesus, deixar a cascasca pra lá, jogar fora. Mas você tem que aceitar Jesus, você vai ser um pregador da palavra. Tá vendo, Senhor? Glória! Deus vai entrar na tua saúde, ele vai te dar uma vitória. Deus abençoe. Ele vai entrar na tua alma. Ele vai entrar na tua saúde. Em nome de Jesus. Amém. Amém? Que Deus abençoe. Amém. Ele é tão na tua vida. Ele vai entrar na tua alma. Sabia?